João atrás do caneco. Se fecha, querida. É isso, mano. Oi! Oi! Oh, oh. Aff, mano! Cadê o Creep pra ajudar? Eu tô aqui atrás se ele cair, velho. Na moral. Mano, tu era pra estar na frente, porra. Dava pra derrubar ele agora. Pra frente, vai, ó. Oh, o pé.